Agora a gente volta a falar sobre o caso da mãe de uma criança de 2 anos que perdeu, de forma provisória, a guarda da filha depois de denunciar ela mesma ter feito as denúncias de supostos maus tratos sofridos pela criança em uma creche lá na cidade de Roteiro. É que o Ministério Público do Estado emitiu um parecer recomendando que a menina volte para a família. Veja agora na reportagem da Mônica Hermílio. Depois desse relato emocionado da mãe da bebê de 2 anos, a equipe da TV Pajuçara, e que foi veiculado em toda a nossa programação, inclusive no TNH1, o Ministério Público recomendou a devolução da menina à família natural e que o grupo familiar passe por uma audiência designada pelo juiz para que os fatos sejam apurados da forma correta e que os familiares sejam acompanhados por pelo menos 3 meses. A recomendação foi assinada pelo promotor de justiça Marlison Andrade Silva, da primeira Promotoria de Justiça de São Miguel dos Campos. O Conselho Tutelar de Roteiro alterou o relatório, que inicialmente deixava dúvidas quanto aos cuidados da mãe com a filha e a origem das lesões no corpo da criança, dando a entender que a culpada seria ela. O laudo do IML também foi emitido. A perita responsável julgou inconclusivo os exames realizados, mas afirmou não poder excluir a possibilidade de abuso sexual, não sendo possível afirmar ou negar a existência do ato libidinoso, sendo necessário realizar a coleta de amostras biológicas da região íntima da menina, para investigação de vestígios de células diversas e a presença de material genético de outra pessoa para a confecção de teste de DNA. Gente, por nota, o Conselho Tutelar lá do município de Roteiro informou que cumpriu rigorosamente suas atribuições em relação ao caso em questão, como preconizam as leis e o protocolo do órgão. Já a direção da creche informou que a instituição não é uma propriedade privada, ela pertence à rede municipal de ensino público. A nota segue dizendo ainda que a mãe da criança foi ouvida assim que procurou a diretora e que a direção da creche está aguardando o resultado do exame para tomar as medidas cabíveis e sempre se colocou à disposição. É o que diz a nota. A gente também vai continuar acompanhando essa história, que é um drama. A mãe faz a denúncia e depois a mãe é tirada da filha. Aliás, a filha é tirada da mãe. O Ministério Público agora recomenda essa devolução. As cenas dos próximos capítulos dessa triste história a gente vai trazer aqui no Balanço Geral Alagoas.